Ó, vou me tentar balhar. Ah, não, não, não. Me salim por mim, quem sabe antes. Me salpa. I see someone. Tá, gabat, vai sair por boa. Ah, tem que saber. Dito, dito. Last player standing. One enemy remaining. Ok, venceu isso. Ah, nasce a grade, não nasce a grade, não. Olha. Ai, nice. Puta! Ai, gago! Ai, ai, gago! Ah, ina. Ang pitawan niyo pa yun. Okay.